Olá, muito bom dia, bem-vindos à segunda edição do CNN Mercado. O Ibovespa chega ao final da manhã tentando manter o movimento de alta nessa sexta-feira, mas ainda dividido entre o retorno do debate fiscal, as mesas de negociações e a um viés levemente positivo das bolsas norte-americanas depois da divulgação de dados inflacionários dos Estados Unidos. Por lá, o mercado aumentou um pouco mais as apostas de que o Federal Reserve fará um segundo corte de 50 pontos base na taxa de juros em novembro. Após dados do Departamento de Comércio mostrarem que a inflação subiu, inclusive modestamente, em agosto. O dólar ronda a estabilidade em relação ao real nesse momento, também em reflexo da leitura da inflação dos Estados Unidos. E a taxa de desemprego caiu para 6,6% no trimestre encerrado em agosto. Esse é o menor valor da série histórica para o período segundo o IBGE. De acordo com o Instituto, a população desocupada caiu para 7,3 milhões, o menor número de pessoas procurando trabalho desde 2014. Na comparação anual, o recuo é de 13,4%. Também saíram hoje os dados do CAGED com as vagas de emprego formais no Brasil. Segundo o relatório do Ministério do Trabalho, o país abriu 232 mil vagas em agosto. O resultado veio 19,1% maior que no mesmo mês do ano passado, quando o saldo ficou positivo em 219 mil vagas com carteira assinada. Já no mês anterior de julho, o número havia sido de 188 mil postos formais. O principal setor que puxou o número foi o de serviços, com 118 mil postos sendo criados. E a partir de outubro, os assinantes da plataforma de streaming Disney Plus de diversos países perderão a gratuidade no compartilhamento da senha de suas contas. A Walt Disney, dona da unidade do streaming, informou que começará a cobrar uma taxa mensal adicional a cada pessoa fora da residência do assinante que queira compartilhar a assinatura. A mudança passará a valer nos Estados Unidos, Canadá, Costa Rica, Guatemala, Europa e na região da Ásia-Pacífico no próximo mês já. Até o momento, não há previsão para a chegada da nova medida aqui no Brasil. Streamings como a Netflix já aderiram a essa prática aqui no Brasil. Eu vou ficando por aqui, mas o CNN Mercado volta às 5 para as 3 da tarde com mais atualizações. E você fica agora com Bastidores CNN. Boa tarde.